O SPAC analisou a Fracture da Loud contra a EG. E eu resolvi separar esse round onde a EG conseguiu fazer um tático absurdo contra a Loud e mostrou realmente o poder do Sova na Fracture. Esse tático em cima do Les e do Sadhack basicamente anulou eles do jogo. Eles não conseguiram fazer mais nada. Tudo isso por conta da ult do Sova e do jeito que foi executado o round. É isso. Confere o vídeo. Tá, beleza. Enquanto isso, o Sadak tá pegando até... Tem... O Sadak... Ó, aqui, o setup do time da Loud é o seguinte, mano. São os dois da B pegando info. O Sadak pegando info do Flip e o Les pegando info da escada. É isso. Eles... Os dois estão pulando nesse momento. Tá, e a Loud aqui, cara, ela só tem... A última informação da Loud no round é a daga do Sadak. Né? Eles não tem info, eles, tão, eles têm o controle da garagem, mas eles não tem info. E aí o, o tempo tá comendo, e aí o Sadak e o, o Less, eles estão para dentro do Spike site da B. E aí qual que é o grande risco nesse, nessa hora, velho? É que, mano, se os caras da, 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 da parte da garagem não avançaram ainda, se eles ficarem parados, se tiver entrada do time da IG no Spike site da B, o Sadak e o Less estão ferrados, mano. E aí vai ter a entradinha perfeita, né, mano? Ninguém incomodou o boost, ninguém avançou costas para quebrar a torreta. E aí vai ter a entrada perfeita aqui do time da da EG, mano. Ó, o Sadak toma tudo aqui, mano. Ele não tem mais a, a daga dele voltou agora, mas não tem mais o que fazer, né? O ultimate do Com, olha isso, mano. Olha o a execução que a Loud tomou no Spike 7 da B. E olha onde estão os caras na A, mano. Ó, onde os caras estão aqui, ó. Aqui, velho, já tem que estar tá... Aí, mais uma vez, mano, minha visão de jogo. Os caras aqui já tem que estar tá avançando aqui para pegar info, mano. Vem uma bang, vem um stun, um straf, vai, já vai vindo o cosso. Os caras estão presos aqui, mano. Ó, E os caras estão aqui. Ó, e agora eles vão avançar. ó. Na entrada do time da EG, eles, avan... eles vão avançar para cá. Acabou, acabou o round. Aqui acabou o round, tá ligado? Aqui acabou o round. Né? Então, tipo. O time da EG teve liberdade, pegou o orb da antena, pegou o orb, orb do Flip e o com o to, E, mano, não teve o que fazer. A Loud perdeu o bônus, que, que era um bônus bom, apenas para habilidade. A EG não precisou atirar no round, mano. Precisou, vai. Precisou atirar no, no Les agora. Mas, acabou, mano. E aí? E aqui, mano, pra mim, nessa altura aqui do da Loud, é save. Não tem round mais pros caras aqui, não, velho. Pra mim, aqui é save, velho. Aqui é save, eles demoraram muito pra ir Bem que a spike não tinha sido plantada ainda. Mas, mano, é um round muito difícil os caras ganharem. Uh! aí, eu não tenho um stun, não tenho uma bang, mano. <laughs> foi fumeira, pô. Não, não foi, não, não tem strafezinho. Eles estavam... Aqui eles tinham que fazer alguma coisa, né? Uh! Uh! Aí, ó. Foi um, esse round foi, foi um amasso, mano. Não teve calor de fazer, não, velho. Aí o Twist foi pro round também, tipo, 3x0. Se você quer continuar recebendo esse tipo de conteúdo, já se inscreve no canal. Pro YouTube entender que você tá curtindo esse conteúdo. E não se esquece de passar no primeiro link da descrição. Pra dar uma olhada nas canecas do canal. E se você quer um modelo de caneca diferenciado, é só chama a gente no Instagram. É isso, eu tamo junto.